cansado. Quase tudo. Ele não aguenta ficar com vai. Mas vai fechar de novo. Ah, claro, não tem como vir. O do Celso é mais obediente. O do Celso está mais obediente. Tá, ele tá vendo a posição? Presta atenção, ó, a tosa tá melhor do outro. Tá mais treinado. É, comportamento. É. Ó, o rabo mais empinado, Vladimir. Sim, sim. Não tem comparação. É.